Ele é eloquente. Mas se alguém fez alguma coisa pela minha obra, levante-se quem quiser. Eu não me esqueço. Bem preparado. Eu aceitei Jesus, eu quero vida nova. Quem acredita nisso, levante a mão e glorifique a Jesus. É reconhecido como um dos maiores pastores no Brasil. Eu venho de Salvador, Bahia, na fúria de uma leoa parida e na força de um touro selvagem, tão somente para te dizer, a fila vai virar, a fila vai virar. E seu nome se destaca por suas inúmeras pregações, quanto também as tantas polêmicas que já envolveu. Seu nome, Abílio Santana. Em suas ministrações por todo o país, ele arrasta uma multidão de fiéis. Satanás, escuta essa! Suspende a festa, porque tem vitória de crente na terra dos viventes! Apesar de sua popularidade, seu envolvimento em polêmicas e confusões faz os evangélicos questionar a sua conduta como homem de Deus. Cala a boca, irmã. Em nome de Jesus, você está atrapalhando o trabalho, querida. Me deixa pregar em nome de Jesus, estou falando sério. Esse vídeo do pastor circulou nas redes sociais, causando uma grande polêmica e indignação do público evangélico, que destacaram a atitude de Abílio como uma falta de respeito e educação. Mas seria o correto quando uma pessoa atrapalhar um culto e o pastor agir dessa tal maneira? Para uns, ele é um corajoso a serviço de Deus, enquanto que para outros, não passa de um falso profeta a serviço de Satanás. Se estamos com esse canal no ar, é porque ainda não tocamos nos verdadeiros ungidos de Deus. Esses sim nós tememos. Agora, esses que a Bíblia nos ensina que estão errados, conforme suas condutas, continuarão sendo combatidos e julgados sim. Não estamos tocando nos ungidos de Deus ao julgá-los, porque, de acordo com a Bíblia, podemos julgar segundo a reta justiça. Mas a maior polêmica de toda a sua carreira como pastor aconteceu também no ano de 2020. Tudo ocorreu em junho desse ano, numa forte denúncia feita pelo jornalista Léo Dias, na qual divulga uma acusação que Abílio Santana tem uma filha fora do casamento e que este não a registra. Ele é pastor e ele é deputado federal da Bahia. Chama-se Abílio Santana. Ele paga a pensão de uma criança, mas não aceita registrar essa criança. É isso mesmo. É isso mesmo. A gente está algumas semanas com essa história. Ele passou por uma operação, só que ele está se recuperando fisicamente dessa operação. Então, assim, a gente respeitou o fim desse período de recuperação. Ele já está em casa, então ele está apto a responder. Só que hoje a gente foi descobrir que está tudo bloqueado. Ele bloqueou a gente em tudo. Segundo Léo Dias, que colheu o depoimento da suposta amante do pastor, em meados de 2012, a mulher que se chama Letícia Mariani... Meu nome é Letícia Mariani, eu sou esteticista e cosmetóloga. ...teve envolvimento com Abílio quando assessorava em suas visitas a São Paulo para pregar. Eu sou o pastor Abílio Santana, representante da ética, da moral, da família tradicional. Na matéria publicada no site, nesse trecho a mulher diz... Tivemos um relacionamento amoroso, mas nunca soube que ele era casado. E diz mais, a coisa foi ficando séria e eu engravidei. Segundo Letícia, ao saber da gestação, Abílio sugeriu que ela tirasse a criança. O jornalista procurou Abílio Santana para responder essas acusações, conforme diz. Deputado Abílio Santana, a gente espera que o senhor responda essa pergunta. Por que o senhor tem essa filha fora do casamento? Por que o senhor paga essa pensão e o senhor não registra essa criança? Ok? Não é porque o senhor é um pastor, não pode ter uma filha fora do casamento. Ué, todo mundo erra, né? Abílio Santana, que não é de abaixar a cabeça para ninguém, se silenciou diante dessas acusações por um tempo. Nessa imagem, vemos Esther com seus 7 anos, a suposta filha de Abílio Santana. Quem tem o gosto musical melhor? Finalmente, depois de um mês, Abílio Santana quebra o silêncio sobre a acusação, fazendo o seguinte esclarecimento. Não procede a informação que Letícia Mariani integrava minha equipe de trabalho.
Mas Abílio afirma em conhecer a mulher e que sobre se tiver um caso por 8 meses são improcedentes, que está disposto a fazer o DNA. Sobre o pedido que retirasse a criança, ele diz: jamais faria isso. Sou um homem de Deus e contra o assassinato de qualquer ser humano. Existem alguns segredos e eu vou revelar todos a vocês. E outra, só se joga pedra em arvoredo frutífero. Vamos continuar dando frutos. Um religioso que digam-se que já aprontou demais nessa carreira de pastor. São diversas as heresias e loucuras ditas por ele nos púlpitos. E só louco mesmo quem chama ele ainda para pregar. Ouça com atenção essa afirmação do Abílio Santana sobre ele ser melhor e mais importante que Abraão e Moisés. Se tiver Abraão e se tiver Moisés na fila para falar com Deus e Abílio chegar, escreva: Abraão e Moisés vai ter que esperar Abílio ser atendido. Que é isso, pastor? Que é isso, uma conversa? Você entendeu bem o que Abílio disse? Imagina uma fila de pessoas filhos de Deus. E nessa fila está também duas pessoas ilustres da Bíblia, que são Moisés e Abraão. De repente chega o Abílio e é passado na frente de todos para ser atendido primeiro. Isso porque ele, o Abílio, é um tipo de filho especial para Deus. Mas isso não é meio incoerente? O Abílio ser atendido primeiro que o patriarca Abraão e o legislador Moisés, porque, por certo, primeiramente esses dois personagens do Velho Testamento são pessoas importantes para Deus. Me prove na Bíblia Deus chamando Abraão de filho. Abraão é meu amigo. Me prove na Bíblia Deus chamando Moisés de filho. Meu servo Moisés é morto. É servo. E Abílio? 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 Jesus disse: Abílio, quando tu entrares para falar com o Pai, já entre dizendo que você sabe quem você é. Já entre dizendo assim: Pai nosso que estás no céu. Me prove na Bíblia Deus chamando Abraão de filho. Abraão é meu amigo. Me prove na Bíblia Deus chamando Moisés de filho. Meu servo Moisés é morto. Como vimos, Abílio insiste em provarmos biblicamente onde está escrito Deus chamando Abraão e Moisés de filho, visto que Deus realmente os chamou de amigo. Sabemos que ser filho de Deus é importante, um privilégio. Mas nem todo filho é amigo ou tem intimidade com o pai. Abraão e Moisés, de fato, não é chamado de filho. Mas lembrando que a Bíblia afirma que Deus falava com voz humana face a face com Moisés e Abraão. Será que Deus já falou face a face com Abílio Santana? Ou a verdade é que esse religioso é mais um daqueles aproveitadores do evangelho, cheio de soberba, arrogância e ignorância com os demais irmãos na fé? Será que, se compararmos Abílio com esses dois homens importantes da Bíblia, que é Moisés e Abraão, o Abílio é o que vai ter mais moral com Deus? Bom, vai que o Abílio já teve umas alucinações e sentiu Deus falando com ele no seu ouvido, daí a razão dele se sentir o bichão mesmo. A maioria desses pastores trazem de suas vidas ensinamentos da carne e não do Espírito Santo. E o que eles fazem é exaltar o poder e as mentiras de Satanás. Na realidade, a maioria desses religiosos tem uma história incrível e arrebanha milhares de seguidores. Talvez por seus discursos que massageia o ego dos fiéis. E por isso eles aproveitam dessa situação, alegando terem proximidades com Deus, mas que seus ensinamentos contraditórios provam ao contrário. Infelizmente, os crentes ignorantes é mais fácil de ser enganado por pastores cheios de heresias e ensinamentos duvidosos. E isso apenas contamina a igreja e leva inúmeros evangélicos à perdição da alma. Por estas e inúmeras outras heresias é que se deve ter cuidado com as doutrinas ensinadas por esses supostos pastores. Porque, na verdade, existem muitos, abre aspas, pastores, fecha aspas, que são enviados para ensinar aquilo que o diabo quer: desmerecer a Jesus e afastar as pessoas da Bíblia.